Tudo de bom com vocês? Para vocês que assistem o canal Mineiro Capixaba, né? E para vocês que estão chegando agora, eu sou o Ronaldo Dalcol. E hoje é um dia muito especial para nós, hein? Para todo mundo, para vocês inscritos, para mim, né? Porque eu agradeço primeiramente a Deus e depois a cada um de vocês que ajudou a gente aqui, ó, a conquistar isso aqui, hein? Chegou a tão esperada a placa dos 100 mil inscritos aqui, ó. E nós estamos aqui num sítio, que é o sítio Primavera. É o sítio da Marilda e do GG, onde nós fizemos já 3 vídeos aqui, né? Ajudou demais a gente também conseguir esses inscritos, uns vídeos muito visualizados. Aí eu vou abrir aqui para a gente compartilhar com vocês, ó. Vamos estar compartilhando aqui, hein? Trouxe uma faca aqui, ó. Chupar laranja para abrir placa de YouTube essa aqui, ó. Aí eu vou começar a abrir ela para vocês aqui, para a gente poder ver. Ela vem muito bem embalada aqui, ó. Do jeito que veio, tá aqui as embalagens dela, ó. Poder... Nossa, mas aqui... Ela tem que abrir dos outros lados aqui também, porque... Ela vem muito bem embalada para todo lado aqui, ó. Quem tá me ajudando aqui é o Weber. O Weber tá aqui e a Sara tá aqui, ó. Aqui, ó. Olha como ela vem aqui, ó. Veio essa folha aqui, tudo em inglês. O meu inglês, gente, não é fluente não, sabe? Senão eu ia ler pra vocês aqui. Mas não é não, mas... Aí, ó, vou pegar aqui. Ó, Eb, dá uma foca aqui, Eb, mais ou menos aqui, ó. Eu não sei nada que tem escrito aqui, ó. Só sei que tá aqui 100 mil aqui, ó, e tá tudo em inglês. Congratulação on this amazing milestone just on... Aí eu não sei nada, ó. A Sara talvez. E vê esse cartãozinho também aqui, ó. Vê um cartãozinho também, mas tudo em inglês também, ó. Não sei falar pra vocês, não. Dando os parabéns. Porque diz o Web que tá dando os parabéns, ó. O Web que tá gravando ali falou que tá dando os parabéns. Agora eu vou tirar aqui pra mostrar pra vocês, gente. Não, tem outra coisa aqui também, ó. Tem... Aqui, ó. Tem um folhetinho aqui, ó, explicando aqui também alguma coisa, mas não sei. E ela vem muito bem embalada, ó. Vê que essa espuminha aqui, ó. E olha só aqui, ó. Tchan, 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 né? Mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá no plástico ainda. Aê! Parabéns! Tira ela do plástico. Aí, ó. Vou tirar ela do plástico aqui. Olha só, gente. É muita emoção. Aqui, ó. Mineiro Capixaba, coisas aí, da roça, 100 mil inscritos. Aí, o Web tá sendo o locutor ali, ó. Aqui, ó. Muito maravilha. Bom, gente, ali, ó. Mineiro Capixaba, coisas da roça. Pense que significa o que, Sara? Você sabe? Passou dos 100 mil inscritos. Aí, 100 mil inscritos aqui, ó. A plaquinha do YouTube. Muito bonita, gente. Chega a ser um espelho, ó. A gente aparecendo ali na placa. Dá pra pintar até o cabelo. Tá. Vem essa partezinha aqui que é pra gente pendurar na parede aqui, ó. Isso aqui vai ficar na sala lá de casa. Nós vamos colocar lá na sala lá de casa. Ó. E aí, agora eu tô falando com vocês, gente. É muito agradecimento a cada um de vocês. Vocês acompanharam nós aí, ó. Estão acompanhando, né? Acompanharam nós chegar até nos 100 mil inscritos. E estão continuando acompanhando. Capaz, hoje eu tô mostrando para vocês aqui hoje essa placa. Mas é capaz de hoje a gente tá inteirando 110 mil inscritos já. Opa! Ela chegou um pouquinho assim, não demorou demais não, né? Porque tem gente que fala que demora muito tempo. A nossa até que chegou rápido, mas nós já estamos com quase 10 mil inscritos a mais. E com a benção de Deus e a benção de vocês, a gente vai chegar a ganhar mais placa dessa, né? Se Deus quiser. Agora é de 1 milhão, hein, Ronaldo? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Em breve. Por tudo aí, ó. Por estar nos acompanhando. Deixa eu ver aqui direito. Ali, ó. Tá dando para ver até eu ali dentro, ó. Aí, ó, placa muito bonita aí. Ó, gente, um grande abraço para vocês. Muito obrigado, fico muito agradecido. E eu tenho mais coisa para mostrar para vocês também. Hoje tem 3 coisas. A placa, tem uma câmera que eu ganhei de uma inscrita lá da Finlândia. Eu vou estar mostrando também para vocês. E igual vocês têm pedido para mim, falado assim, Ronaldo, a gente tem ouvido você falar bem nos vídeos, mas às vezes a gente, o entrevistado, a gente não está ouvindo bem. Aí eu comprei um microfone também, já chegou, quero mostrar para vocês, né? O intuito nosso é cada dia tá melhorando, né? Melhorando o nosso canal para vocês ficarem satisfeitos aí com o Mineiro Capixaba.
Vou lá, e quem que a gente tá a honra de estar tendo aqui hoje? O próximo youtuber ganhar a placa. Aqui, ó. O próximo. Cadê? Vai lá, youtuber. Aqui, vem cá, vem cá. Vai lá. Aqui, ó. Ai, longe. Aqui, ó. Nossa amiga aqui tá fazendo uma visita para nós aqui hoje, ó. Compartilhando. Compartilhando desse momento aqui, ó. Lá, o casal. É o casal de youtuber. Ele e a esposa dele, ó. A gente teve a honra de receber eles aqui hoje. E eles puderam fazer parte desse momento nosso aqui, ó. Agora eu vou deixar ele apresentar o canal dele. Se vocês puderem ir lá, vocês se inscrevem no canal, vocês compartilham, ajuda ele lá também, né? E vai chegar nesse... Nós vamos estar junto com ele o dia que ele ganhar essa plaquinha de 100 mil também. Ronaldo, nós estamos aqui hoje com uma alegria muito grande, porque nós iniciamos a nossa caminhada, o nosso projeto é Conhecendo e Fazendo a Obra pelo Brasil. Uhum. Família CFOB. E a gente conhece as cidades, cada final de semana numa cidade... Nós temos um canguruzinho home, é um motorhomezinho, uhum. Eu e a Magali dormimos nele, né? O nosso carro é pequeno, mas o nosso quintal é grande. E o nosso quintal hoje é Piedade Caratinga, uhum. Com essa família maravilhosa, abençoada, né? E a família toda, a Leide, os meninos, nos recebeu muito bem. Graças a Deus. Que Deus continue abençoando, né? O Papai Noel, o pai do Ronaldo, o pastor Durval lá, pai da Leide... Foi uma benção. O dia de hoje está sendo uma benção. E essa experiência, chegar porque você merece. Né? Deus tem te usado para levar essa alegria para as famílias, mostrando Piedade do Caratinga, um lugar maravilhoso, gente. Por isso que eu falo, muitas pessoas querendo viajar para o exterior, não conhecem a cidade que mora, a região que mora. E hoje nós estamos apresentando o Vale do Rio Doce. Uhum. Piedade do Caratinga já é a 42ª cidade que o nosso canal está visitando. Conhecendo e Fazendo a Obra pelo Brasil, família CFOB. E hoje eu sou um dos seguidores também do canal do Ronaldo, e isso está nos alegrando muito. Eu e Magali, 35 anos de casado, e isso é maravilhoso para nós participarmos desse momento maravilhoso seu aí. Eu que agradeço. Nós não combinamos nada, né? Você nem sabia da placa, você nem sabia de nada, né? E poder estar junto com nós aqui hoje, né? São as bênçãos. São as bênçãos que Deus nos permite. Graças a Deus, poder conhecer vocês. Você está de parabéns com toda a sua família, tá? Graças a Deus, obrigado. Estou voltando encantado. Obrigadão, a gente agradece, né? Aí, gente, ó, vou mostrar mais coisas para vocês aí. Pegar o restante das coisas para a gente poder mostrar, hein? Grande abraço, por enquanto. Aqui também, ó. Eu mostrei para vocês a placa lá. E aqui é que eu ganhei de uma inscrita, ó. Eu ganhei de uma inscrita lá da Finlândia, a Reneide. Aí ela tem um canal também, é Portão da Re, o nome do canal dela. Aí ela falou comigo, há muito tempo atrás, ela falou assim comigo: Ronaldo, o dia que eu for no Brasil, eu vou levar uma câmera para você. Aí, quando foi semana, uns 15 dias atrás, ela falou assim comigo: Ronaldo, ela viu que a gente estava chegando a 100 mil, aí quis parabenizar a gente também, falou assim: eu não vou esperar eu ir no Brasil não, Ronaldo, vou mandar antes para você. Aí eu quero mostrar para vocês aqui, ó. O que ela mandou pra gente aqui, ó. Olha só. Uma câmera de ação, né? Chama essa câmera, né? É uma câmera de ação, ó. Ela veio dentro dessa caixinha aqui, ó. Que essa caixinha aqui é pra... Acho que é a prova d'água, essa caixinha aqui, ó. Aí eu já coloquei ela pra carregar. Tem que comprar um cartão de memória, né? Pra mim colocar nela pra começar a funcionar. Pra gente começar a utilizar ela, né? Aí tá aqui a câmera. E veio demais, gente, ó. Veio uma sacola cheia aqui, ó. Dos acessórios, veio acessório demais da conta, ó. Acessório para colocar no guidão da moto, acessório para colocar em capacete, ó, colar, é muita coisa que vem mesmo, ó. Veio mais de 10 sacolinhas dessa aqui, ó. Aí, ó, tudo isso aqui, ó, muitas coisas. Outra tampinha ali da que faz ela ficar impermeabilizada ali para poder filmar dentro d'água, é muita. Uma alça, ó, veio uma alçazinha. Ó, mais coisa aqui que eu não sei nem o que que é, sabe? Mas aí, ó Reneide, muito obrigado você, hein? Te agradeço de coração. Nós estamos te esperando aqui no Brasil. Você falou que vai vir, não sei se é em outubro, né, que você vai vir. Aí meu sonho é poder te dar um abraço de agradecimento, tá? No dia que você chegar aqui. Muito obrigado, hein? E tem mais coisa para mostrar para vocês, gente. Aqui, ó. Os inscritos sempre estão me pedindo, falou assim comigo: ô Ronaldo, a gente tá ouvindo bem o você falar, mas às vezes o entrevistado, a gente tá ouvindo pouco. Aí eu comprei. Eu estava achando na internet, até um amigo meu comprou, e um outro inscrito lá da Inglaterra falou comigo: Ronaldo, tem um, acho que é Kobe, um negócio assim, uma marca chamada Kobe. Era 3 mil reais, né?
Mas tem um outro amigo meu aqui do que tem canal também, o Eduardo Pado. Quem tem um canal relacionado à roça também, ó. Aí eu liguei pra ele, aí ele me falou. Falou, Ronaldo, tem um fone de lapela muito bom. Esse pequenininho aqui, ó. Aqui, ó, que a gente coloca, veio dois. E ele é Wi-Fi, né? É carregável, já coloquei pra carregar, ó. Aí tem as partezinhas aqui, ó. Esse aqui, ó. Aí a gente espera que fique melhor, né, o vídeo para vocês. Do mesmo jeito que vocês podem ouvir a gente bem, aí vocês vão poder ouvir o entrevistar também. Apesar que eu já tenho dois vídeos gravados, aí esses vídeos ainda não vou sair com microfonezinho não, sabe? Aí vai sair assim com... do jeito que eu tava gravando mesmo, né? Mas a gente espera que vocês possam gostar. E a cada dia vocês podem cobrar. Pode cobrar o Mineiro Capixaba. Que a gente vai tentar, na medida do possível, a gente vai tentar sempre estar melhorando, tá? Para vocês terem uma imagem boa, um som bom e poder estar lá assistindo nossos vídeos, né? Deixando seu like, se inscrevendo no canal. Um grande abraço, gente. Aqui, ó. Quem fez parte dessa conquista junto com a gente aqui também, ó. A Marilda. Nós tivemos aqui no sítio dela, ela sempre nos acolheu aqui, ó. Uns vídeos muito visualizados, os vídeos que a gente fez aqui, né, Marilda? Graças a Deus, só gratidão. Só palavras lindas, muitos comentários, de ânimo, bonito. Agradeço muito mesmo a todos que se inscreveram no programa, que compartilharam, né? E as pessoas estão tão assim satisfeitas que chegam a vir me conhecer, conhecer meu marido, conhecer esse lugar que foi construído a cada pedacinho, né? Que não tem como não se emocionar, não é mesmo? E gratidão mesmo por tudo. Eu te agradeço de coração, Marilda, tá? Você deixar aqui, abrir sempre as portas pra gente aqui, ó. Às vezes vem um inscrito do canal e fala assim, Ronaldo, eu gostaria de conhecer aquele sítio. Aí a Marilda tá aqui de portas abertas, deixa a gente vir e mostrar o sítio. Ela fala assim, Ronaldo, fica à vontade vocês aí, não é? Não é, DG, é, porque Marilda? Tudo que a gente faz, isso não é meu, isso não é pra nós, né? Isso é pro universo que a gente joga. Quando eu monto alguma coisa, eu falo, Senhor, que todo mundo passe ali na estrada, que admire uma cerca, que admire um bangalô. Entendeu? Às vezes eu passo mês sem ir lá no bangalô, mas quando eu vou de longe, eu só falo, que gratidão. Graças a Deus. E todo mundo que passa, vê e quer também, né, Ronaldo? Que isso que é o mais importante. É, muita gente fala assim, né? Ô, Marilda, eu vi seu sítio desse jeito, eu quero fazer aquela parte que eu quero fazer igual, né? Muitos comentários desse jeito, né? É, só gratidão mesmo. Aí, gente, ó, obrigado de coração aí. Muito obrigada. E que Deus nos abençoe. Amém. Quero agradecer também que não está presente junto com a gente aqui hoje, é o esposo da Marilda, o GG, né? Que deixou também, sempre quando ele está aqui para a gente fazer um vídeo, ele mostra tudo para nós de coração aberto, de braços abertos. Ô GG, muito obrigado, hein? E também, a gente não tem oportunidade de ir em cada local que a gente fez os vídeos. A cada sítio que ajudou a gente também, como a Marilda ajudou, a cada sítio que a gente foi, eu quero agradecer de coração a vocês, os donos do sítio que a gente fez, aquele que a gente fez cada vídeo com cada um de vocês. Muito obrigado também, hein? Se tivesse a oportunidade, eu passaria na casa de cada um, como nós estamos aqui hoje na Marilda, podendo fazer um pedacinho. Mas vai vir mais coisa aí, né? Se Deus abençoar, nós vamos poder fazer isso um dia. Um grande abraço para todo mundo, hein? Gente, aqui nós estamos hoje muito felizes aqui, ó. Vieram duas inscritas do canal, ficaram conhecendo o sítio do Abelha através do nosso canal, Mineiro Capixaba. E estão aqui em Piedade hoje, ó. Aí estiveram lá no Abelha, aí eu peguei e trouxe elas aqui no sítio do GG, onde nós também fizemos vários vídeos aqui, né? Aí é a Edileia, né? Edileia. E Idmeia. Vocês são de qual lugar do Rio de Janeiro? Nós somos de Nilópolis, Rio de Janeiro. Aí, ó, lá de Nilópolis, direto aqui para Piedade, vieram conhecer aqui. E estão gostando da nossa cidade? Isso, olha, amamos. Fomos lá no Abelha e verificamos que aquilo tudo é real. Aqui, então, nem se fala. Uma realidade, então, muito linda. Uma muito delícia. Lindo. Então, o que eu mostro no vídeo é real, então, é né? É real, é mais um pouco. Nossa, amei. Vocês gostaram, assim, lá do Abelha, do a recepção. O café de melado. Nossa, com bolo, com e a broa. Melada, broa. A broa de melado, né? Delícia. As galinhas, né?
A preta e branca. Muito bonita. Uhum. A dourada com preto. Nossa, nós amamos. Nossa, é bom muito demais, né? Show. Graças a Deus. Show de bola. E a gente também fica muito feliz, assim, sabe? Saber que vocês saíram de lá do Rio de Janeiro. Isso. Vieram aqui para conhecer o Abelha lá, conhecer a gente, né? Nossa, para nós é uma grande satisfação isso. Verdade. Agradeço de coração a vocês, tá bom? Valeu. E até você mesmo, é aquela mesma alegria, aquela mesma simpatia. A mesma obrigado, gente. Gostamos demais. Valeu. Muito obrigado. E se o pessoal puderem vir, gente, vem. Vocês não sabem o que vocês estão muito perdendo. Show. Vem visitar e assistem sempre todos os vídeos dele. Aí, ó. São todos maravilhosos. Bacana. Ela está fazendo esse convite para vocês e eu também faço a mesma coisa. Assim assistem, que tiver oportunidade, né? Mesmo. Pode vir aqui em Piedade, que a gente vai ter o prazer de mostrar para vocês aqui. É, verdade. Dá vontade de morar aqui. Tá bom, então. Muito obrigado valeu, vocês. Hein? Tá, um grande valeu. Abraço pro pessoal de Nilópolis, Rio de Janeiro, nossos valeu. Inscritos lá. Isso mesmo. Tá bom. Então deixa quieto, Ronaldo. Joga ela lá pro céu. Voltando quando o tempo de criança, né, Edmeia? Oh, que tempo. Olha o bagunça aqui, ó, da vovó. Ih, aí, Nicole. Ó. Aí, ó. Tá ai. Filmando, Edmeia. Ai, que show. Que delícia. Agora chegou a hora da gente poder, ó, fazer os agradecimentos a cada um de vocês. Estava agradecendo, né, pela placa ter chegado, por vocês terem assistido nossos vídeos, ter compartilhado, ter se inscrevido. E agora é a hora do nosso agradecimento aqui, ó. Que a gente vai anotando aqui tudinho, ó. E aqui, gente, ó. É uns inscritos nossos lá de Igrejinha, no Rio Grande do Sul, ó. É a Maria Inês Tomás. O José Carlos Tomás. O Rodrigo Vinícius Tomás. São esses aí, é o filho deles, né? É o Rodrigo Vinícius Tomás. É a Maria Inês Tomás, José Carlos Tomás, Rodrigo Vinícius Tomás. Eles são lá de Igrejinha. No Rio Grande do Sul. E o José Carlos Tomás, ele tá dependendo muito assim das nossas orações, gente. Quando a gente for orar, ou quando a gente for deitar, ou qualquer local que a gente tiver na igreja, ou qualquer local que a gente tiver, poder a chance de estar fazendo oração, eu peço a vocês que orem por ele, sabe? Ele está passando por um problema sério de saúde e depende mais das nossas orações. Ó, mais um grande abraço para vocês aí. Obrigado por vocês estarem assistindo nossos vídeos aí, tá bom? Um grande abraço para vocês, hein? Tudo de bom, fica com Deus, hein? Aqui também é um canal. Canal Betânia Soares Oficial. É, ela mostra sítio e filma várias coisas de Portugal também. Acho que ela mora lá ou já morou, né? Então, canal Betânia Soares Oficial. E aqui outro canal também. Hoje nós temos muitos recados de canal. É o canal Zé Caipira Vida na Roça. O Zé Caipira Vida na Roça é um canal lá de Rondônia. Fiquei conhecendo o canal dele, ele tem um sítio. Faz uns vídeos muito bons mostrando o sítio dele lá em Rondônia, lá, que é um lugar muito bonito, né? Canal Zé Caipira Vida na Roça. Se você puder dar uma ajuda para ir lá, uma força, tá bom? Ô Zé, um grande abraço para você, hein? Não esqueci do convite, não. Igual ele falou assim, Ronaldo, se algum dia você vir aqui, você vem aqui no meu sítio. Se Deus quiser um dia, Deus permitir, nós vamos lá, hein? Se Deus quiser. Havia uma escrita nossa, Viviane Conceição dos Santos. A Viviane Conceição dos Santos é lá de Santo Esteves. Santo Esteves, na Bahia. Ô, Viviane, um grande abraço. Brigadão, tá? Você tá assistindo nossos vídeos aí. Tudo de bom pra você. Um grande abraço pros baianos aí. Tudo de bom, hein? Um canal também. Um canal lá do Nordeste também. É o canal Cristóvão Vida no Campo. O Cristóvão, ele tem um sítio e ele mostra tudo no sítio dele. Ele tem uns poços de peixe. Ele mostra arrancando feijão, preparando as coisas lá no sítio dele, um canal muito bom. Para quem gosta de canal da roça, é o canal dele. Canal Cristóvão Vida no Campo. E aqui é um grande inscrito nosso também, um casal de inscrito nosso. É o Reginaldo e a Marilisa. Eles são de Araraquara, São Paulo. O Reginaldo e Marilisa, um grande abraço para vocês, hein? Obrigado por vocês estarem assistindo nossos vídeos aí, sempre comentando nossos vídeos. Tudo de bom para vocês, hein? Aqui é um casal também. É o Jeová Santos e a esposa Creuza. Ô, Jeová e Creuza, um grande abraço. Brigadão, hein? Continua assistindo nossos vídeos aí. Nós já passamos dos 100 inscritos, já ganhamos uma placa, já passamos dos 110 mil inscritos. Muito obrigado, hein? E aqui é um canal também, lá de Igrejinha. É o canal Viajantes do Sul. O canal Viajantes do Sul. Ele é parente daquele que nós falamos primeiro, da Maria Inês Tomás e do José Carlos Tomás. Acho que eles são parentes deles lá.
E é o seguinte, o canal Viajantes do Sul, ele mostra aquela região do Rio Grande do Sul, tudo no canal dele. Aquele lugar bonito, Canela, Gramado, mostra lá a igrejinha, mostra os pontos turísticos, tudo lá. É um canal muito bom, hein? Para você que quer ver coisas bonitas, as coisas do Sul, é esse canal aí, canal Viajantes do Sul. Um grande abraço para vocês e sucesso com o canal de vocês, hein? E aqui é outro canal, canal Apaixonado pela Roça. Esse aqui é um grande amigo meu lá do Espírito Santo, ele tem esse canal, canal Apaixonado pela Roça. Ele já foi um policial, aposentou, aí foi lá e começou a fazer vídeo no sítio dele lá, para nos alegrar, né? Dá-se prazer de nos alegrar, aquele lugar bonito lá que ele tem lá, do sítio dele lá. Então é o canal Apaixonado pela Roça, canal muito bom dele, hein? Se tiver oportunidade, vai lá, se inscreve no canal e assiste os vídeos lá. E aqui outro canal também, ó, canal Recanto do Sabiá. Mostra um lugar também, um sítio muito bonito dele lá, muita coisa bonita. Canal Recanto do Sabiá. Aqui é inscrito, é o Renato Marcos Santos de Jesus. Um nome grande, né? Renato Marcos Santos de Jesus. Ele é de São Paulo. Ô Renato, muito obrigado por assistir nossos vídeos. Um grande abraço para você, hein? Aqui é mais dois inscritos, ó. É o Vossil. E o Wellington, eles são de Sumaré, São Paulo, esses inscritos. Um grande abraço, obrigado por assistir nossos vídeos, hein? É inscrito também, ele é o Valmir Oliveira. O Valmir Oliveira, ele contou para mim assim: Ronaldo, eu sou porteiro aqui em Copacabana, e quando eu tô no meu serviço assim, ó, as madrugadas, as coisas assim, aí ele vai lá, coloca o nosso vídeo lá e fica assistindo as coisas de Minas Gerais aqui. A dizer que gosta demais. Ó, um grande abraço para você, Valmir Oliveira. Tudo de bom, que Deus te proteja aí nessa cidade grande aí, ó. Posso te abençoar a cada dia aí, hein? Tudo de bom, no seu serviço aí, tá? Muito obrigado, hein? Aqui é um canal também, ó. Canal Conquista da Cláudia. O canal Conquista da Cláudia é o seguinte, gente. A vocês que são mulheres assim, que gostam de costurar, ela ensina tudo, o passo a passo de fazer costura. É um canal muito bom nesse segmento aí, ó. É o canal Conquista da Cláudia. Ela mostra aula de costura, mostra tudo. Tá bom? Se vocês puderem ajudar ela lá. E aqui também um inscrito, ó. É o Nozelino e a esposa Eva. É de Belo Horizonte. Um grande abraço para vocês, hein, Nozelino. Outro aqui também, Roberto Lira. Roberto Lira é um grande companheiro nosso. Sempre comentando nosso vídeo, sempre nos ajudando lá. Um grande abraço, hein. Um inscrito também aqui, ó. Edgar Silva. É de São Paulo, Edgar Silva. Obrigado, Edgar. E um canal também, canal Cida Neves e Você. O canal da Cida Neves e Você, ela mostra o dia a dia dela. Vai mostrando o dia a dia, os afazeres dela, as coisas dela. Aí se vocês puderem ajudar. Aí, gente, ó, esses foi os agradecimentos aí. Muito obrigado vocês, a cada um que assistiu nossos vídeos. Tudo de bom e fica com Deus, hein? Um grande abraço para vocês, hein? Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, primeiramente. Tchau para vocês.